Vamos então, claro, já ao nosso primeiro tema de hoje. Eu vou fazer um rápido resumo aqui da sentença, velho. Já passo a bola para vocês debaterem. O ex-presidente Lula, né, foi condenado a 9 anos e meio, né, de prisão pelo juiz federal pelos crimes de corrupção passiva e lavagem de dinheiro. A sentença é a decisão derradeira de Moro no processo em que o petista foi acusado de receber R$2.250.000 de propina da OAS. Entre as vantagens recebidas por Lula está o triplex do Guarujá, no litoral aqui de São Paulo. Na decisão, o juiz Sérgio Moro negou qualquer satisfação pessoal e disse ser lamentável que um ex-presidente seja condenado criminalmente. Moro ainda destacou que não importa o quão alto você esteja, a lei ainda está acima de você. Foi o que ele disse nesta sentença. Eu começo já esse tema com você, Vera. Que leitura que você fez da sentença, dessa condenação colocada pelo juiz Sérgio Moro? Eu sei que você já fez uma análise rapidamente, um pouquinho antes de começar aqui o programa, mas eu queria que você falasse os principais pontos e o que você achou da própria colocação do Moro nessa questão toda. Bom, há uma sentença longuíssima, convido aí o nosso público a lê-la, porque é didático, é importante que seja lida, porque ela faz um resumo de tudo o que foi feito na Lava Jato ao longo dos últimos anos, faz um resumo de toda a corrupção do governo Lula e Dilma, da corrupção na Petrobras, de como foi se construindo uma relação entre a OAS e o ex-presidente Lula, que se configurou e que desaguou na propriedade dissimulada desse triplex no Guarujá, e como isso está ligado a um projeto de poder do PT e a uma tentativa das empresas de se aproximarem pessoalmente do Lula para obter vantagens, não só na Petrobras, mas em contratos no exterior. Então, isso tudo está descrito com uma fartura de argumentos, de provas, de depoimentos de corroboração, de documentos. Então, o juiz Sérgio Moro condenou Lula a 9 anos e meio apenas pela propina configurada na forma da propriedade dissimulada do apartamento triplex no Guarujá. Esse mesmo sobre o qual falei ontem ainda aqui no 3 em 1, falei que havia provas documentais e testemunhais robustas a embasar uma condenação nesse caso, e elas estão ali, descritas, com riqueza de detalhes e bastante substância. Bastante substância, tanto na ordem cronológica em que se dá a aquisição desse imóvel, sua posterior transformação no triplex, a aquisição do empreendimento pela OAS como uma forma de salvá-lo, porque a Bancop vinha em dificuldades, como desde sempre o Léo Pinheiro já sabia que aquele apartamento era da família Lula e não poderia ser comercializado, como foi pedida a reforma e aprovada a reforma pelo Lula, e ele diz, não se trata de uma discussão de titularidade de um imóvel, não é direito civil. Daí porque o fato de não estar no nome do presidente Lula não só não é importante, como é mais uma prova do crime de lavagem de dinheiro que pressupõe a ocultação e a dissimulação de patrimônio. Então ele é brilhante nessa descrição do crime de lavagem, brilhante também na descrição do crime de corrupção, que diz que não é necessário que ele tenha usufruído do bem, que basta ter pedido para si vantagem indevida e ter obtido essa promessa e essa negociação, porque ali não foi só uma promessa, gastou-se dinheiro com o imóvel, gastou-se dinheiro com uma reforma que foi pedida, vistoriada e aprovada por Lula e Marisa. Então tem muitas provas, provas de que eles foram lá, documentos adulterados, documentos em branco encontrados no apartamento do Lula em São Bernardo. Eu acho apenas o seguinte, ao não decretar a prisão do Lula, e a gente vai discutir isso depois, acho que o Moro pecou. Pecou porque ele adota dois pesos e duas medidas em relação a decisões anteriores dele próprio, em que ele mantém presas pessoas que não são condenadas ainda, que estão ainda respondendo a processo, prisão preventiva. Ele fala ali em intimidação do Lula, tentativa de ocultação de provas, crimes pesados, crimes em consórcio com outras pessoas, em concurso material de crimes. Portanto, teria ali várias evidências e o fato de ser superior a 9 anos a condenação, ensejaria um cumprimento imediato da pena e não só em segundo grau. Aí ele diz que tem elementos para decretar a prisão, mas não vai fazê-lo por cautela, prudência, que não são dois instrumentos jurídicos, não estão no código, portanto são subjetivos, e para evitar uma situação aí de trauma nacional, que também não cabe ao juiz fazer esse tipo de juízo. Então eu acho que ele adotou uma cautela excessiva que pode pôr em xeque decisões outras dele próprio, juiz Sérgio Moro.
Você concorda, Andreasa? E qual a leitura que você faz aí da decisão? Eu li na última hora e meia a sentença e estou de queixo caído, Patrick Santos, porque a sentença é absolutamente brilhante. É uma aula. Eu estava evidentemente preocupado por causa do João Vaccari Neto, né? Aquela sentença do Moro, reformada posteriormente pelo Tribunal Regional da 4ª Região, era uma sentença fraca, frágil, de fato, sem substância, sem prova. Então eu temia que essa sentença do Moro, relativa ao Lula, a primeira, tivesse os mesmos vícios, as mesmas paixões daquela. Qual era o problema daquela sentença do Vaccari? Ela reproduzia, em boa parte, a denúncia apresentada pelo Ministério Público. Essa não. É extraordinário comparar a denúncia que o Ministério Público apresentou contra o Lula no caso do Triplex e aquilo em que resultou a sentença. É tanto mais brilhante por causa disso. É uma aula, essa sentença do Sérgio Moro é educativa para o Ministério Público, para Brasília, para o senhor Janot e para os procuradores de Curitiba. A denúncia apresentada era frágil. O juiz, e aí a Vera tem absoluta razão, é genial o modo como o Sérgio Moro, nesta sentença, nas fundamentações, monta a cronologia, a temporalidade dos fatos. O ano decisivo para o Triplex é estarrecedor, a capacidade de convencimento dessa sentença. O ano decisivo é 2009. Em setembro de 2009, o casal Lula da Silva havia pago já 50 parcelas das 70 contratadas junto ao Bancop, né? Em outubro, ou seja, cerca de um mês depois, o Bancop transmite o imóvel, né, o edifício, que tinha outro nome, depois se transformaria no Solaris, para a OAS. O imóvel que os Lula da Silva haviam comprado era outro, era um edifício, um imóvel regular, um apartamento regular. Quando a OAS pega esse empreendimento, esse imóvel que os Lula da Silva haviam supostamente contratado é vendido e se reserva o triplex, a cobertura triplex, jamais posta em negócio. Fica evidente que haveria ali, na diferença de preço entre os que os Lula da Silva pagaram e o valor do triplex, a compensação decorrente da corrupção. Né? Essa diferença de preço, essa migração da propriedade para os Lula da Silva seria pago pela conta corrente da corrupção, dinheiro provindo da Petrobras e operado pela OAS, pelo senhor Léo Pinheiro. É cristalino isso, né? Por esse exato motivo, e aí a Vera mais uma vez tem razão, não haveria como... Não faria sentido ter um título de propriedade, uma transmissão de propriedade para os Lula da Silva. De fato, não é. Não haveria nunca. O acordo era esse. Está aí a lavagem de dinheiro também, não só a corrupção. Está aí a lavagem de dinheiro. O imóvel ficaria em nome da OAS, propriedade, portanto, informal dos Lula da Silva, para usufruto deles. É uma obra-prima a sentença. Vamos falar muito sobre isso ainda hoje. E você, Marcelo Madureira, o que você achou da sentença? A sentença é extensa, eu confesso que eu li na diagonal, mesmo porque eu não tenho essa capacidade que o Andreasa tem, e é ótimo a gente ter ele no programa, porque ele fez uma análise muito boa, né, uma autópsia da análise, para mim, vários pontos esclarecedores, e que eu tentei incorporar, né, eu até recomendo que se transforme num livro, né, dê uma edição, dê uma editada nele e transforme no livro. Porque, certamente, vai entrar para a história do Brasil, né, a lei vale para todos. É uma coisa ímpar. Temos um momento muito importante e positivo da história brasileira. Agora, eu concordo com a Vera Magalhães quando ela, eu acho que ela insinuou ou disse,
que achava que o juiz poderia, o Sérgio Moro, poderia ter sido, digamos assim, mais rigoroso, mais duro, já decretando a prisão do Lula. É, não sei se a argumentação dela é a mesma que a minha, mas eu vejo nessa militância do Lula aí, pelas rádios, principalmente do Nordeste, né, fazendo discursos, inaugurando pretensos órgãos em defesa da democracia, ele em campanha pelo Brasil, eu não sei se a campanha é pela liberdade dele, para preservar a liberdade dele, ou se é, de fato, se ele quer ser candidato a presidente da República. Agora, eu acho que o Lula solto, ele é um indivíduo que é um perigo, né, para as instituições brasileiras. Eu, se fosse juiz, eu teria determinado já uma prisão preventiva ao Lula, inclusive para ele tomar tenência. Né? Eu acho que ele está botando muitas longuinhas dele fora. Eu acho que ele, de certa forma, ele não desafia o juiz Sérgio Moro, ele desafia a justiça, desafia as instituições brasileiras. Isso para mim é muito grave mesmo. Né? Assim como eu vejo que naquele triste episódio de ontem no Senado, né, claramente você vê o dedo do PT, e quando você fala em PT, evidentemente, que tem o dedo de Inácio Lula da Silva. Até a piada pronta, né? Os nove anos e meio foram exatamente um para o tamanho de cada dedo do agora, mais desfiado, agora o transitado e julgado, né, Luiz Inácio Lula da Silva. Né? O Vera, sobre essa questão, claro, não, a gente já disse que ele não vai ser preso agora, né? E a defesa vai recorrer, né? Vai a decisão da justiça agora vai para a segunda instância e ele só estará inelegível em 2018 se ele for condenado em segunda instância. Acho que a gente podia falar um pouquinho disso também, se você, caro, quiser completar com alguma questão que ficou faltando na análise da decisão do Moro. O prazo que o TRF da 4ª Região costuma usar para condenar um réu em segunda instância é inferior a um ano. Então, se fosse seguir esta cronologia, esse prazo, esse rito, haveria possibilidade de uma sentença, de uma decisão em segunda instância antes do prazo da eleição. Mas a gente sabe que a defesa do Lula vai fazer tudo o que estiver ao seu alcance para protelar, para criar chincanas, para tentar evitar um julgamento antes da eleição. E também nisso, o juiz Sérgio Moro já se precaveu. Ele põe ali na sentença várias e várias, ele dedica acho que páginas e páginas ao que ele chama de fundamentação. E aí ele analisa cada uma, com paciência de Jó, cada uma das alegações da defesa do Lula. De que houve cerceamento de defesa, de que teria havido uma guerra jurídica ou guerra política promovida por ele, Moro, contra o Lula, que teria havido suspeição do julgador, que teria havido intimidação do advogado dele, do Roberto Teixeira, por ter sido interceptado, que teria sido ilegal a condução coercitiva do Lula. E ele vai desmontando com dados, com fatos, com instrumentos jurídicos e com provas nos próprios autos, cada uma dessas alegações. É interessante ver quando ele volta ao momento da condução coercitiva do Lula, porque várias coisas ficam explicadas ali. Ele diz que eles já estavam fazendo uma interceptação telefônica do Lula e de outros, com base numa autorização da justiça, em que nessa interceptação viu-se a combinação do Lula com aliados seus para tentar empastelar uma possível chamada do Lula para depor, indo lá deputados, fazendo ali uma bagunça, e que então por isso deu-se a necessidade de uma condução coercitiva para evitar até violência, evitar um tumulto e evitar a destruição de provas. Então com isso ele explica a condução coercitiva. E com relação à própria divulgação dos áudios da interceptação telefônica, ele fala ali, fomos criticados por vazar conversas irrelevantes. Não, destruímos centenas de gravações que não diziam respeito aos fatos investigados. Mas havia ali, nas conversas aparentemente irrelevantes, ele diz, vários elementos de corroboração da posse, não só do triplex,
como do sítio de Atibaia, que é fruto de um outro processo. Então ele já dá uma palhinha do que vem por aí em relação ao sítio de Atibaia. Ele fala, tem pessoas combinando encontros em propriedades, como a propriedade rural de Atibaia e tal, etc, etc. Então também essa cronologia do processo é muito interessante, é uma espécie de making off de como se deu o processo, de como se deram as tentativas da defesa do Lula de empastelar processo em todo momento. E ele diz, o Roberto Teixeira foi interceptado como investigado e não como advogado, coisas que eu já falei várias vezes aqui. É importantíssimo, não existe imunidade para advogado quando ele é acusado de praticar crimes. Então é bem interessante também sobre esse aspecto. O aspecto que eu não concordo, que não acho interessante, é quando o juiz Sérgio Moro se põe a vestir as carapuças que tentam lhe imputar, justamente porque ele consegue com argumentos derrubar todas elas. Então ele não precisava falar em prudência, em cautela, em trauma, e nem falar, este juiz não tem nenhuma, satisfação pessoal. Não precisava dessa parte. Ele podia pular essa parte. Vai, Andreasa, você. Depois acho que seria importante a gente falar também da perspectiva para 2018, né? O que muda com essa primeira condenação em primeira instância? Claro. Vai você, Andreasa. Claro. Eu queria reforçar, a Vera falou, eu também falei na minha primeira intervenção, sobre a importância de quem tiver tempo ler essa sentença, sobretudo as fundamentações, né? O making of, é sensacional essa expressão que a Vera usou, porque de fato é. Está tudo ali. Inclusive, uma das partes mais espetaculares da sentença é aquela em que ele desmonta e, portanto, desmoraliza a atuação da defesa do Lula. É um momento muito especial. Eu discordo da Vera a respeito da decisão de não prender o Lula. Concordo que não é uma decisão jurídica. É a única parte política da sentença, ou que tem, não é uma parte política, que tem cálculo político da sentença. É o histórico recente das prisões preventivas que fez com que o Moro usasse, felizmente, a prudência nesse caso. Se tem um elemento em questão agora, em crise, é a prisão preventiva. De condenados e de não condenados. Está em xeque, inclusive no Supremo. A prisão preventiva de uma figura como Lula, com a capacidade política de se vitimizar, né? Ele e os seus, de criar narrativas, de... Vocês imaginem o que esse senhor não faria e o que não seria feito a partir de uma prisão dele nesse momento. Então, o recurso à prudência, embora não seja jurídico, e nós estamos de acordo nesse aspecto, é fundamental como cálculo político. A sentença do Moro é duríssima, é objetiva, é transparente, não tem paixão, ao contrário da denúncia que ele recebeu do Ministério Público, e exatamente por esse motivo não prende agora. Eu considero um grande acerto. Ô, Madu, já passo a bola para você e acho que vamos falar um pouquinho da própria repercussão também, né? Logo após a divulgação da condenação, né, do ex-presidente, a Gleisi Hoffmann, né, a senadora Gleisi Hoffmann, atual presidente do PT, e o Lidberg Faria se pronunciaram no plenário do Senado e foram mais ou menos nessa narrativa que o Andreasa disse há pouco. Os dois criticaram a condenação. A gente tem um vídeo rapidinho, coloca aí, Reginaldo. Não tem provas de que esse apartamento é do Lula. Então havia uma intenção de que esse apartamento fosse do Lula e ele é criminoso, então, por conta disso, condenado a 9 anos e meio? Estão condenando o Lula sem uma prova. Quem teve o trabalho de ler as alegações finais do Ministério Público, tal, de Deltan Dallagnol, lá, ele reconhece que não tem provas. Ele vai discutir teorias de probabilidade, teoria de Bayes, teoria explacionista. É uma justiça extremamente seletiva. É uma decisão pro Aécio e outra pro Lula. Condenamos sem provas. O que eles querem é impedir a candidatura do Lula. Marcelo Madureira, passo a bola para você. Olha, eu acho que toda prisão tem o seu lado pedagógico. Né? Toda prisão tem o seu lado educativo. Eu acho o que está por trás de toda essa magistral sentença
do juiz Sérgio Moro, que eu uso aí a análise do Andreasa, porque eu realmente não tenho essa capacidade jurídica toda, mas se o Andreasa diz que é magistral, é porque é. Mas, enfim, isso é um momento ímpar da história brasileira, porque tem um caráter educativo muito grande a dureza da sentença. Por isso que eu acho que realmente a prisão do Lula, ele ser levado à cadeia, seria, na minha opinião, a coisa mais acertada, até para tirar esse viés político, né, que houve, esse posicionamento político que o Sérgio Moro teve ao achar por bem não prender o Lula, como também para que o Brasil, pessoal, ele não pode ficar sendo refém do PT. O Brasil não pode ficar sendo refém dessas pseudo-organizações sociais aí que não representam ninguém. Representam só esses interesses aí espúrios, escusos, né? Dos bolivarianistas, desse grupo de São Paulo, dessa coisa toda, que não são os interesses da sociedade brasileira. O que eu estava acompanhando aqui nas redes sociais e também nos grandes portais, é que houve comemoração no Brasil, né? O pessoal soltando rojão, já tem até rojão com a cara do Lula sendo prendido aqui, parece, da Avenida Paulista. Enfim, essa questão, o Brasil não pode ficar refém da dona Gleisi Hoffmann, do senador Lindbergh Farias e da CUT, do MST. Não, o Brasil é maior que isso, né? E maior que o Brasil é a lei brasileira. Isso mostra, essa insensatez do juiz Sérgio Moro, que é mostrar para todos os brasileiros que o Brasil é um país que tem lei e a lei vale para todos. Isso é de uma importância transcendental, isso é único na nossa história. Estamos vivendo um momento muito importante da história brasileira e um momento muito positivo, que isso é uma coisa que há muito tempo a gente não tinha, esse gostinho de viver, o sentir, olha, estamos dando um passo adiante na nossa civilização, estamos dando um passo à frente na civilização brasileira. Isso é muito bom. Ô Vera, só traz, a gente ouviu a Gleisi trazendo para você a palavra dos advogados do ex-presidente. Eles dizem que a decisão do magistrado ataca a democracia brasileira e o Estado de Direito, e para eles o julgamento feito por Moro envergonha o Brasil ao ignorar provas contundentes de inocência. Que envergonha o Brasil é ter um ex-presidente que praticou tanta lambança, tanto crime, criou uma organização para saquear a Petrobras, para saquear o BNDES, para saquear a Eletrobras, para o PT se locupletar e se perpetuar no poder. Isso envergonha, e não só envergonha o Brasil, como colocou o Brasil numa draga, numa lama, que a gente não está conseguindo sair. Quando o Lula, Lula, colocou Michel Temer de vice da Dilma, foi ele que nos legou a Dilma e o Temer. Então, vir com essa lenga-lenga, com essa baboseira e com essa tentativa de empastelar a justiça, que está funcionando normalmente no Brasil, apesar do Lula e apesar do PT, aí isso é que é inadmissível. Agora, em relação à sentença, não é que eu achasse que o Lula deveria ter sido preso hoje. E eu disse algumas vezes aqui que eu achava que ele só seria preso em segunda instância. O que eu não gosto é da argumentação do juiz Sérgio Moro, quando ele evoca motivos como prudência, cautela, medo de um trauma nacional. E ele diz em várias passagens, olha, isso só já ensejaria a prisão, mas não vou prender. Fica parecendo que ele está dizendo, olha aí, Lula, livrei tua cara, fui bacaninha. Então, este tipo de coisa que eu acho que é ruim, porque enfraquece decisões anteriores do próprio Moro, pode levar à revisão de decisões do próprio Moro de prisão de pessoas como o Palocci e outros que ainda estão presos. E era fácil, era só ele dizer que a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal manda que só se cumpra a pena após confirmação do juízo de segunda instância. Que apesar do número de anos em que ele estava condenando o Lula ser superior ao que, e portanto permitir um cumprimento imediato, ele iria respeitar a jurisprudência do Supremo Tribunal e esperar o TRF se manifestar. Era simples resolver de forma jurídica e incontroversa e não enfraquecer as suas próprias decisões com esse argumento que não é sólido, que é subjetivo. Não precisa de subjetividade quando você tem elementos sólidos, concretos e objetivos para argumentar.
O Andreasa, é claro que essa sentença carimba, né, o selo de corrupção em Lula. E de que forma isso mexe com a possível candidatura dele em 2018? Se é que ele vai conseguir, vai depender muito do que acontecer na segunda instância. Mas acho que era importante a gente falar um pouquinho, olhando lá para o cenário de 2018. Claro. Começo com você, vai lá. A gente vive uma espécie de período de exceção, em que há homens públicos, e não digo que estão puros, hein? Em que há homens públicos já condenados, politicamente condenados, com suas carreiras, com o futuro de sua vida política, condenado informalmente, porque não há sentença, não há condenação. Em muitos casos não há sequer a transformação em réu. Isso é uma coisa, isso serve para todos os políticos do Brasil. Nenhum político brasileiro resistiria a condenação, a essa condenação do Lula, a não ser ele próprio. É grave, é um carimbo contra o Lula? Não há dúvida, mas ele não está morto. Aliás, é por esse motivo, é com esse cálculo, e eu concordo com a Vera, não faz parte dos códigos, mas é o cálculo político do Moro, é por esse motivo, talvez, e é passível de crítica, sim, tem razão a Vera, que ele não prendeu o Lula preventivamente. Porque nós sabemos o que o Lula é capaz de fazer. Ele fez o caixão da esposa palanque. Ele faria o xadrez de palanque e amplificado pela sua turma, sem nenhuma dúvida. Em liberdade, ele vai enfrentar essa condenação politicamente. Ele vai continuar viajando o Brasil inteiro. E é melhor que seja assim, seria pior se ele fosse preso politicamente. Ele vai viajar no Brasil inteiro se vitimizando, vai usar a sua turma para se vitimizar e vai continuar em campanha apostando que não será condenado a tempo de não poder ser candidato. Ele tem, Patrick Santos, e isso que é inacreditável, mas ele tem 20% dos votos em qualquer condição. Ele teria mesmo preso se fosse possível disputar a eleição, essa que é a verdade. Há fanatismo, há culto, há religião em função desse senhor. Não só dele, hein? Há outros. Falaremos a respeito em breve. Ele poderá, atenção, ele poderia e poderá, portanto, ser condenado em segunda instância até a véspera da eleição. Até o sábado, portanto, anterior ao domingo em que haverá o primeiro turno em 2018. A jurisprudência nesse sentido, em 2014, 2016, foi assim. Até a véspera, os tribunais eleitorais estavam julgando. Agora, tem um componente político que eu quero apresentar aos meus colegas aqui. O ano que vem começa. Chegamos a meados do ano. Sei lá, abril. O sujeito não foi condenado ainda. O partido formaliza, lança ele como candidato. Ele começa a campanha. Será que alguém vai ter coragem de condenar um candidato formalizado? Luiz Inácio Lula da Silva? É difícil. Essa é uma questão política que a gente precisa enfrentar. O que você acha, Madu? Eu acho o seguinte, o PT, ele não tem condições morais, né? Ele pode ter até condições legais. Se é que ele vai ser até ano que vem, vai ser um partido legal, considera legal. Porque eu acho que pelo PT fez, a legenda já deveria ter sido caçada há muito tempo. Agora, O que o PT não vai ter, não terá o menor prurido de lançar o Lula. Aliás, o Lula já é candidato. O Lula já se declara candidato. É a rede de segurança dele, ele se declarar candidato. Ele é candidato de fato. Né? Ele só não foi lançado pelo partido. E vai usar isso em qualquer circunstância. Agora, eu repito, o Brasil, a justiça brasileira, vai ficar refém do PT. Vai ficar refém deste partido que criou uma organização criminosa com o único objetivo de se manter no poder e saquear o cofre brasileiro e usar demagogia e populismo, né, com políticas sociais de meia boca, né, que a gente está vendo agora que são meia boca, né, para se perpetuar no poder e saquear a nação. Né. O Brasil vai ficar refém desses caras. Isso aí é o nosso fim enquanto nação, é o fim das nossas instituições, entendeu? Eu acho que a gente tem que ser muito firme nesse momento. Eu estou agora muito curioso, uma vez que essa sentença, hoje, né, que sai hoje,
eu quero ver as consequências que isso vai, que vão ver nas pesquisas, na opinião pública de uma maneira geral, como é que isso vai impactar a opinião pública. E eu acho que isso, evidentemente, que isso, se não fere de morte, é claro que é um problema para a candidatura do Lula, né? Afinal, o juiz Sérgio Moro, a reputação do juiz Sérgio Moro perante a sociedade brasileira hoje é inegavelmente maior, né? O crédito que ele tem é muito maior do que o PT e do que o Lula. Eu acho o seguinte, o juiz Sérgio Moro também foi comedido na condenação ao não considerar que havia provas na materialidade de que a guarda dos pertences do Lula também fizesse parte da propina paga pela OAS. Sendo que na confissão do Léo Pinheiro, que ele considerou como um dos elementos importantes de condenação, e aí até ele retirou 2/3 da pena do Léo Pinheiro nesse processo, ele diz, Léo Pinheiro, textualmente, que guardou os pertences como uma forma de se cercar do Lula, de se aproximar dele e de obter vantagens em contratos da OAS, principalmente pelo prestígio internacional do Lula. Então, o link ali de vantagem indevida na guarda desses pertences, que custaram 1 milhão e tanto à OAS em alguns anos, que ficaram guardados na Graneiro, ele achou que não tinha materialidade de crime por parte do Lula e não considerou. Portanto, não há que se falar em excessos. Os petistas vão dar com os burros na água se acharem que a sentença vai ser reformada por excessos do juiz Sérgio Moro, porque ele foi bastante comedido. Acho que a gente tem que usar o próximo bloco, depois do nosso intervalo, né, Patrick? Para aí sim esmiuçar melhor politicamente as consequências, como cada um vai usar essa condenação daqui para frente.